Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Jogo suspenso na Holanda depois que torcedores jogaram fogos de artifício no campo. Uma partida de futebol holandesa entre o FC Groningen e o Ajax Amsterdam no domingo foi suspensa e cancelada porque os torcedores dispararam fogos de artifício no campo duas vezes, suspensa, disse o Ajax, clube de Amsterdam, em comunicado. Mas, como sempre, obrigado torcedores por seu apoio incondicional segundo o FC Groningen, o jogo em casa entre os dois clubes da Eredivisie, a primeira divisão holandesa, foi disputado pela primeira vez aos seis minutos de jogo. Após os jogadores retornarem ao campo 15 minutos depois, o árbitro Geron Manchotti teve que parar o jogo pela segunda e última vez, quando mais fogos de artifício foram disparados, disse o clube. O jogo foi cancelado sem condições. O Fluminense cancelou uma semana decisiva para finalmente começar o ano de 2023. Durante a paralisação, um torcedor fugiu da segurança e correu pelo campo antes de ser preso. Em um comunicado em seu site, o Ajax disse que o restante da partida será disputada sem torcedores na terça-feira, 16 de maio, às 15 horas, horário local. O jogo recomeça na terça-feira. A Royal Netherlands Voetbal Association, órgão regulador do futebol holandês, tem uma regra que estipula que, se um objeto for arremessado em direção ao campo, o jogo é temporariamente suspenso e os jogadores são mandados para o armário. O jogo seria interrompido imediatamente de acordo com as diretrizes, se a mesma coisa acontecesse uma segunda vez. Se um jogador ou oficial no gelo for atingido por um objeto na multidão, todos os jogos serão abandonados, afirma a política. Davi Klaassen, do Ajax, ficou coberto de sangue após ser atingido na nuca por um objeto arremessado da arquibancada, com o jogo contra o Feyenoord sendo cancelado.